Agora vamos lá. Eu vou colocar aqui agora a parte mais completa desta música. Isso aqui é todo o coro da música, tá bom? Eu vou tocar primeiro e depois eu vou explicar o que eu fiz aqui. Vamos juntos aqui, para a gente poder tocar. Deixa eu colocar a música para acompanhar, para a gente acompanhar. Ó, preparando? Ó, 3, 4 e 4. Agora aqui. Agora começa a segunda linha. Ok. Então, olha que interessante. A gente tocou a música aqui olhando só os numerozinhos aqui. Vantagem da tablatura. Ela é bem prática, bem fácil de ser lida. É só você saber isso aqui, ó. As linhas são as cordas. As linhas na horizontal são as cordas. E os números são as casas. Grande vantagem. Desvantagem da tablatura. A tablatura não é, na maioria das vezes, a tablatura mais simples, ela não é tão completa como uma partitura. Se você pega uma partitura, você nunca ouviu a música, você com toda a informação, com toda a escrita dela, ela completa, você vai conseguir tocar a música, mesmo sem nunca ter ouvido a música, vai tocar exatamente conforme ela é, através da partitura. A tablatura, como ela é uma maneira mais simples, às vezes você vai precisar de conhecer a música para poder acompanhar no tempo correto. Neste caso aqui já nos ajudou, quando você tem aqui embaixo, você tá tendo ali uma linha, outra linha. Aí depois as linhas ali, tá vendo? Que tem as linhas e tem uma outra linha embaixo ali, nessa parte aqui abaixo entre uma tablatura e outra. Tô falando dessas linhas aqui. Isso está dizendo para nós dos tempos de cada nota. Então, na maioria das vezes a tablatura ela vai vir mais simples. Então você precisa de conhecer a música para poder ser auxiliado. Então a tablatura vai vir como um auxílio. Agora, se você não conhece a música, às vezes você vai ter dificuldade de ler a tablatura. Então, a vantagem é a facilidade. E a desvantagem é que você precisa de conhecer um pouco da música para poder conseguir lê-la. Tá bom? Agora vamos lá. O que a gente fez aqui, ó? Quatro, vou começar aqui, ó. Aqui, ó. Quatro, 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 dois, zero, quatro, quatro. 2, 2. Toquei até aqui. Aí aqui vai prosseguir bem semelhante ao que a gente já fez. Agora a partir daqui, 4. 4, 4, 4, 4, 2, 0, 4, 4, 2, 2. Agora vou começar neste 4 e vou para a segunda linha. 4, 4, 4, 4, 2, 0, 4, 4, 2, 2. Agora, essa parte aqui embaixo da segunda linha, 0, 4, 4, dali por diante, vai ser um pouco diferente. Que vai ser assim, ó. 0, 4, 4, 4, 4, 4, 2, 0, 4, 4, 2, 2, 5, 4. E aí o 4, eu não preciso de tocar na linha 2. Este 4 e mais o outro 4. 4, 4, porque ele está ligado um no outro, tá vendo esta linha que faz assim? Essa linha é a ligação de um e outro. Então, você viu que com a tablatura você vai conseguir fazer solos maravilhosos, de uma forma bem simples, viu? Linhas e números. Meu Deus, é muito fácil. Aliás, eu acho, né? Às vezes não é melhor também falar fácil demais, porque às vezes para algumas pessoas vai ser um pouco difícil até que se habitua.
Então é bom pegar várias músicas e treinando e praticando, que isso vai fazer com que você melhore as suas habilidades de fazer solos e de ler a tablatura. Semei Music.